Да. Perfeita, perfeita. Bonito. Tá doida pra ir voar. Ainda voa assim. Ó. Barulho. Ó. Se vai ganhar, já ganhou, né? Já vai. Já era. Ele tá super quente. Tá duro, né? Você vê que ele tá durinho. A vela é toda elíptica, meu. É uma vela mais chicosinha. Mas ó, ali abaixa um pouco e depois ganha tudo de novo, ó lá. Tá vendo? Ele, quando ele chegar naquele relevo lá de novo, esse pedaço aqui é ruim, ela vai meio reta. É, eu fico quando chega lá, quando bom. Chega lá, ela vum de novo. Entendeu? Quando onde ele chegou agora? Agora ele vai subir de tudo de novo, ó. Vai sim, ele vai catar. Vai. Vai.